Gente, gratidão, gratidão por tudo. Eu vou sair, eu vou passear hoje, é sábado, né? Passear, ver as coisas. Sempre eu, quando saio para passear, eu olho sempre os preços de tudo mesmo. Eu sou daquela fiscalização, dou uma de fiscalizador, fiscalizo tudo. Então, gente, eu vou dar uma olhadinha em guarda-roupa. Vou olhar dentro do guarda-roupa. Mas não é pra mim não, viu? Apesar que eu quero também. É com a sobrinha minha, né? Que como ela tá trabalhando, eu vou tirar fotos, eu vou enviar pra ela. Então fica aí, compartilha, fica aí de olho, viu? Compartilha, ativa o sininho para receber as notificações, dê sempre seu joinha. Bastante joinha, tá bom, gente? Então vamos lá que eu vou sair agora, que eu tô com pressa. Passear, né, gente? Agora que eu tô com câmera nova. Ai, eu tô adorando essa câmera, menina. Que tamanho esse celular maravilhoso! Um celular maravilhoso. Então, gente, eu vou aqui, né? Deixa eu ver. Peraí, viu, gente? Né? Aí, esse celular, gente, eu acho que foi a melhor coisa de ter comprado, mas também foi grão, a galinha enchendo papo. Pois é, gente, eu tive que juntar em grão para poder, né? Como é que se diz? Para poder eu comprar esse celular. É por isso que tem a lei do universo. Pedir, acreditar e receber. Então faça isso. Acredite tudo, todos dos seus sonhos, acredite. Porque os seus sonhos vão se realizar. Ah, porque eu sou pobre, eu não consigo nada. Quem disse? Tem gente pobre que saiu do lixão, hoje é médico, doutor. Por quê? Porque ele acreditou nos sonhos dele. Então, gente, acredite nos seus sonhos. Acredite que os sonhos sempre se realizam. Tá bom, gente? Então, vamos lá. Eu achei tão lindo esses vestidinhos assim de bolinha. Uma gracinha. Olha aquele vestido de oncinha. Deve ser bonito, viu? Quanto será ele? Vou dar uma olhadinha. Mas daqui a pouco eu vou lá na Casa Guido. É aqui mesmo no shopping. Aqui, deixa eu ver. Ela é bem folgadão. Deixa eu botar aqui. Ela é bem grande. E eu sou pequena. Essa pra quem é grande? Esse aqui é o 40. Ai, o 46. 46, 40. Menino, só tem 46, é 44, 36. 169, 170, né? Olha, esse aqui pequeno dá. Ele é bonitinho, ó. Você não. Aqui no salão com a mãe da minha amiga. Eu vou aqui, ó, na Guido de novo, que ela quer aquele guarda-roupa ali.
roupa. Ela quer esse guarda-roupa aqui, ó. Esse aqui. Aí eu vou. É, já mandei o vídeo pra ela e tudo. Esse aqui é pequeno. Esse aqui não presta. Então, eu até preciso também de guarda-roupa, mas realmente tá caro. Aquele é pequeno, aquele dá pra mim. 1.600 e pouco. Tem que ajudar o dinheiro pra comprar um guarda-roupa pra mim. Agora tem um espelhinho. Esse espelho aqui é maior, é grana de cima a baixo. É bem grandão. Esse aqui também é bom, de cima a baixo, mas porque esse, eu acho esse menor do que esse. Pra mim, tem que ser um desse. Só pra mim. Eu não gosto daqueles, eu gosto porta de escorrer, assim. Essas portas que abrem assim, não é bom não. E tem cada um peba que só. Eu vou aqui, aqui é a casa Guido, né? Olha daqui. Vem daqui. Eu vou falar com o gerente aqui. Vou falar com o gerente para fazer um desconto bom para minha sobrinha. Eu tô aqui na loja americana e tô olhando os preços, né, do aspirador. Esse aspirador, gente, eu não vou comprar mais nunca dele. É horrível. Por exemplo, essa parte que tem aqui, uma parte que tem um refil para limpar, olha, é horrível para limpar. Não gosto. Eu prefiro daqueles grandão, porque aqueles grandes, gente, ele não tem refil, ele apenas, ele vai diretamente para o saco. É um saco que coloca, entendeu? Então ele vai diretamente para o saco, porque você vai aspirando, ele vai aí coloca no saco. Porque quando aspira aqui, né, tem um negócio aspira, aí tem um negócio que é grande e redondo, aí vai direto pro saco. Então esse é horrível. Eu não compro mais. Né? Aí eu tô pesquisando aqui, a loja americana, eu tô pesquisando. Eu vou agora na Magazine Luiza. Eu queria comprar um desse aqui pra mim, mas ele aumentou muito o preço, porque tava um preço ótimo de R$350. Aí, esse aqui é o mais caro, porque a diferença desse para o outro que tá lá na frente. Esse aqui é mais caro, por quê? Porque ele tem quatro funções, quer dizer, cima, embaixo e os de lado, né? Tem um tempo e tem a temperatura. O outro também tem três botões, mesma coisa. Mas acontece que o outro só tem em cima e embaixo, que é, né, pra comer, cozinhar, grelhar, fazer tudo. Aí eu não sei se compre desse aqui ou compre micro-ondas. Vou pensar ainda. Então vou lá na Magazine Luiza agora. Bolinho, canjiquinha, arroz doce. Tem até agora, no bom. Momento, só vai ter o arroz doce, o bolo e a pipoca. Olha, felizmente já comi. Se eu soubesse, eu não tinha nem gastado dinheiro, olha. Já vi. Pensou, aí, arroz doce, bonzinho, um bolinho. Tá de bom aqui. Eu vou aqui olhar o preço.
Bom, vamos lá. Olha o preço aqui. Menina, eu tô afim de comprar uma bicicleta, mas agora não. Pelo amor de Deus. Eu vou olhar aqui o preço do aspirador, né? Sim, ó. Olha como é que tá caro. 739, caríssimo. Lá na loja americana tá mais barato. Bom, vamos ver aqui o aspirador. Vixe, só tem desse tipo. Ó. Eu não quero mais. Vamos lá. Esse aqui eu não quero nem de graça. Nem de graça. Aqui é para lavar carro, né? Isso aqui é aspirador de pó. 1.400 watts. Tá, R$406. Isso ainda tá caro, ó. Tá caro. Né, ó. É como eu falei o seguinte. Você, aqui é o que vai entrar, né? O pó, aspirador de pó. O que é que faz? Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Abre aqui de lado. Peraí, viu, gente? Pronto, tá aqui, ó. Tá vendo? Ele vem direto. Aqui, ó. Aí aqui ele bota o dele aqui. Bota o saquinho. Ele vem com o saquinho. Né? Saquinho de coisa. Né? Apesar que tem isso aqui, ó. Isso aqui é bem grandão. Isso aqui é um tipo de um filtro. Né? Aí a pessoa pode limpar. Mas aqui tá encaixado aqui. O saco fica aqui, ó. O saco fica agarrado assim. Isso aqui só pode limpar uma vez ao mês. Dá uma limpezinha. Aí tem um saco que enfim aqui. Tem um gosto assim. Lá na Le Biscuit, ele tá mais barato. Eu vou comprar na Le Biscuit. Ele tá mais barato. Então é isso aí, gente. Então vou lá. Que mesa linda isso aqui. Olha os pés gelados. É mais um sonho, né? A mesa com tudo. A panela. A panela aqui. Deixa eu ver. R$749 essa panela. Ela é revestível de cerâmica. Porcelanato, viu, gente? Ela é pesadinha. Porcelanato. Ela é boa. Mas outro sonho, viu? Então é isso, gente. Vou pra casa. Ó, isso aqui, ó. Me pouco encontrei logo no começo. Tava muito barato. Tá por 600 e pouco, 700. Hoje tá mais de 1.000. Tá 8 da cara. Né? Oi, gente. Cheguei agora, né, do shopping. Mais tarde, gente, eu vou numa praça aqui perto, porque tem negócio de forró, tem comida típica, tem um monte de coisa. Então eu vou lá, dar um tempinho lá e depois vou passar na casa da minha mãe. Eu acho que é melhor passar primeiro na casa da minha mãe, para depois. Para depois ir lá. Nesse local. É, hoje vai ter forró, comida típica e tudo. Então fica aí, viu, gente? Por favor, não saia daí não. Aí vai ter coisa boa mesmo. Aí então é o seguinte. Primeiro eu vou agora na casa da minha mãe, certo? Que eu vou. Como é que se diz? Que eu vou
pegar meu biquíni que minha filha levou para lá. Eu vou pegar para depois eu vim para o forró. Porque parece que o forró começa às 7, 8 horas. Tá certo? Então eu vou lá. Bom? Olha, gente, aqui na minha praça, aqui no meu bairro, vai ter um forrozinho, quadrilha, muita gente, muita criançada. Entendeu? Olha. Uma zoada só. Cheguei agora. Então, gente, compartilha, ativa o sininho em todos. Tá chegando agora em todos. E para poder o YouTube compartilhar com vocês. Gente, tô cansada. Certo? Então, obrigado por assistir esse vídeo maravilhoso com nós aqui, né? Muito obrigada. Eu fiz um sanduíche nesse instante. Um sanduíche de hamburgueria. Pois é, quem nunca gostou daquele sanduíche gostoso de hamburgueria, ó. Tá aqui, ó. Cheguei, fui logo fazendo sanduíche. Pois é, minha filha, eu sei fazer. Tudo que é de hamburgueria, eu sei fazer. Sei fazer hambúrguer natural com carne moída. Você fala, qualquer dia desse eu vou fazer um vídeo sobre essas coisas tudinha, mas não nesse canal. Não dou de fita. Tá bom? Então... até o próximo vídeo. Não se esqueça de meter taco o dedo aí num joinha, dando sempre do seu joinha, tá bom? Tchau.